Meu nome é Jurandir, sou consultor técnico e vou apresentar hoje para vocês um pão de origem portuguesa. É broa de milho portuguesa, uma broa muito tradicional naquele país. Então, vou dar uma sequência na receita. Eu coloco água, fubá de milho, adiciona a margarina, e a erva doce para concentrar o sabor. Aí levamos ao fogo, cozinhar até desprender do fundo da panela. Então vamos dar início na massa de broa de milho português. Adicionamos, primeiro passo, a farinha de trigo. São 2 quilos de farinha de trigo. Colocamos açúcar. Massa madre authentique. Sal e vamos homogeneizar essa farinha, misturar. À medida que foi misturada a farinha, pode falar? À medida que foi misturada a farinha, nós colocamos a polenta de milho, que seria aquela primeira parte que foi cozida. Adicionamos 50% da água para ser misturada e outros 50% vamos deixar para adicionar aos poucos. Tiramos a massa da maceira, colocamos no recipiente plástico, deixamos fermentar por de 40 a 60 minutos, dependendo da temperatura ambiente. Depois desse período, nós retiramos ela e vamos à modelagem. O pão de milho que nós vamos agora pesar, que ele já está fermentado, fermentou durante 1 hora. Vamos pesar o tamanho desejado, no caso, esse pão seria mais ou menos 1/2 quilo cada um, que é um pão rústico. À medida que modelamos, cortamos, pesamos, jogamos na farinha, fazemos uma bola, não precisa ser com bom acabamento, ela tem que ficar rústica mesmo, colocamos na assadeira, e colocamos no forno, uma temperatura 220 graus e forno de lastro, 190 graus em forno turbo. Então vamos lá. Esse aqui é só fazer esse tipo de trabalho na mão, colocar na farinha, outra vez, e colocar na assadeira. O tipo de modelagem é esse. Essa é a broa portuguesa, a finalização dela depois de assada. Ela tem uma característica de casca rompida, naturalmente. Ela tem a característica do peso, que é uma broa também que não é muito leve. E crocância. Uma broa bem original portuguesa. We'll be right back.